Senhor por Deus. Senhor por Deus. Pelo povo e por minha honra. Pelo povo e por minha honra. Foi em cima proposta do primeiro-ministro Taro Matanrua, presidente da República Francisco Guterres Luolo, usando a competência de ter decreto número Lima Nulo recintou o Bararinho em Rua Rua Nulo, artigo Atos Idanem, foi tamposse para membro do governo na Rua Nulo recintida, composto do ministro na Inem, vice-ministro na Insanulo, no secretário de Estado na Lima, onde viabiliza o oitavo governo até termina mandato. Fuhano em Falicata e a sexta loron do anulo recensia Fulan Maio Liba, chefe de Estado, mas foi na posse para membro do governo na Ingualo, nem bem nomeia o seu partido Fretelin, junto no PD. O posse para dar rato no oitavo governo completa o nome membro do governo Hamutu, rato no recentolo, a conjuntura política foi entre PLP, junto no Fretelin, nem bem moço ato viabiliza o governo da Walu, a foi membro do governo russo partido CNRT, CESAN, russo governo da Walu, né? Participa da cerimônia tomada de posse presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres, presidente do Tribunal Recurso Deolindo dos Santos, chefe de Estado-Maior FFDTL, Major General Lere Anantimor, conselheiro máximo do Partido Cunto, José dos Santos Naimori Bucar, secretário-geral do Partido Fretelin, Maria Alcatiri, Nocelo Tang, Gasparina de Souza, Aniceto Leite, Ziemen.